Olá, muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Diego Rodrigues, o seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul. Hoje eu quero te mostrar essa mansão diferenciada, uma casa de quase 600 metros de área construída, mobiliada, decorada, são três terrenos, campo de futebol, tem lago com carpas exótica, tem sauna. Cara, a casa é fenomenal, a casa é demais. Eu quero te mostrar detalhe por detalhe, talvez o vídeo se alongue, fique aí que você vai gostar. Uma casa, meu caro, de 589 metros privativo, com apenas um andar. Vamos lá conhecer? Já começa aqui a fachada dela, ó, com essas oliveiras. Olha essas pedras imponentes. Lá tem outra, ó. Olha que lindo. Vamos conhecer a casa então? Vem comigo então que eu quero te mostrar. Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Como é que tá a cidade de vocês aí? Logo, logo já tá voltando tudo ao normal. Olha só, meus caros, começa aqui com essa fachada. Isso aqui é uma pedra-ferro, ó. Pedra-ferro verdadeira, não é porcelanato que imita. Aqui já as arandelas aqui, gente, de noite isso aqui fica lindo demais. Vamos entrar? Quero te convidar para entrar então. A porta já está aberta. Seja bem-vindo, senhor ou senhora proprietária. Olha só, gente, que casa mais diferenciada. Acabei de entrar aqui, aqui é a nossa sala de estar. Olha só que imponente. Toda a casa, estou falando de toda, até os dormitórios, tem 4 metros de altura, meus caros. Aqui é a nossa sala de estar, muito bonita, muito linda. Uma lareira grande, a lenha, com vidro nos fundos, mais pedra ferro ali, gente, olha que bonita aquela pedra atrás da televisão. Eu já vou te mostrar ela detalhe por detalhe. Aqui a gente tem mais um espacinho aqui, mais um parador aqui, olha só que diferenciado. Ali no canto aqui é o nosso lavabo, vou te mostrar ele aqui, ó. Também uma cuba inteiriça, espelho, olha que lindo. Gente, a casa tá à venda, a casa é diferenciada essa casa aqui. Essa casa dá pra você jogar bola, dá pra você pescar, dá pra você andar de barco. Eu não falei onde é o condomínio, né? Esse condomínio aqui é o Lagoa do Passo. Condomínio com acesso à lagoa, igualzinho ao condomínio Velas da Marina. É um condomínio mais novo, tem diferencial aqui, que eu vou te explicar depois, durante o vídeo no final, sobre o condomínio. Vamos lá conhecer o resto da casa? Vamos comigo? Vamos lá? Olha só, então ali é a nossa porta de entrada. Quero te mostrar aqui que essa porta não é qualquer porta não, gente. Olha só. Ó, já vi uma porta de 4 metros de altura. Inteiriça, de madeira nobre. É bacana, gente, olha só. Vou ter uma ideia. A grossura da porta. Só vou encostar aqui para não ficar batendo na sua porta. Hoje faz bastante vento aqui na nossa praia. Certinho. Bem cuidadinho aqui a sua casa, né? Olha só, então aqui uma mesa de jantar. Sala de jantar, mesa redonda. Pode ser trocar por uma maior, grande aqui. Ou você pode colocar uma ali na área grande. Cara, espaço é o que não falta aqui. As aberturas são de PVC, são automatizadas. Tudo isso aqui se fecha, ó, com a cortina blackout de fora a fora. Vai de lá até ali. É, a casa é fenomenal. É diferenciado. Falei que ia te mostrar aqui as pedras, né? Deixa eu te mostrar. Acabei me esquecendo. Olha só. Diferenciada, né? Essa TV é uma TV de 75 polegadas. Olha só que legal esses nichos aqui no meio das pedras, ó. Bacana, né? Olha só, gente. Tomada aqui no chão, ó. Também ali, ó. Tá carregando o telefone perto aqui da sala. Vamos continuar nosso tour. Eu vou te mostrar aqui por dentro primeiro e depois a gente vai acessar ali o pátio, tá bom? Vou te mostrar a área de lazer. Aqui a gente tem um espaço para cafeteria. Olha só a nossa cafeteira. Ali tá a munição pro café. Tô brincando, gente. Ali tá o suporte, né? Olha só, gente. Essa churrasqueira. Olha que diferenciada. Essa churrasqueira faz parte da fachada da casa, meu cara. Você não viu, né? Mas deixa eu abrir aqui, ó. Olha só, ali está a frente da casa, isso aqui é um São Gabriel preto escovado. Aqui nós temos um sistema diferenciado, ó. Isso aqui sobe e desce, perto do fogo, longe do fogo.
Aqui nós temos uma chapa a gás também. Você pode estar fazendo churrasco estilo paulista. Tô brincando, faz o seu bife ali, né? Aqui nós temos uma ilha também, toda de São Gabriel preto escovada. Olha só, muito espaço para guardar coisa aqui. Nós temos um belo fogão aqui, de última geração, por indução. Isso aí é do outro mundo, né? Você bota a panela aqui, não sai fogo, mas esquenta tudo. Aqui embaixo, então, nosso forno, nosso micro, gavetas, bastante espaço. Não vou abrir, que a casa é de particular, proprietário, não é uma casa que nunca foi habitada, é uma casa nova. Aqui a gente tem muito espaço, esse balcão aqui, olha só, bastante tomadas, armários ali em cima, gente, ó, grandes pra caramba. Deixa eu te mostrar de longe essa cozinha maravilhosa aqui, olha só, mais espaço, mesa de jantar aqui. Olha só que interessante, lá em cima é vidro e essa churrasqueira, a parte toda da cozinha, a parte de trás dela faz parte do layout da fachada da casa. Que projeto demais! Fantástico esse projeto. Aqui um balcão de madeira, muitos lugares aqui. Apesar da mesa de jantar C4, aqui tem muitos poltronos, muitos lugares para sentar. E agora, minha gente, eu quero te mostrar essa sala de cinema. Mas antes, vem cá comigo. Olha só, aqui é nossa área de serviço, tá? Ela tem acesso pela rua, é uma área de serviço gigantesca, né? Faz menção o tamanho da casa. Ó, ali é o nosso junker, tá prontinho, tá aí água quente em toda a casa, muitos armários, bastante armário. Aqui, meus caros, ó, aqui tem um banheiro de serviço também, uma olhada aí. E aqui tem um depósitozinho para você guardar as coisas aqui e tal, né? Aqui também vai a estação do gás. E aqui também sai para a rua. E atrás de mim, deixa eu dar uma volta aqui, atrás de mim também tem uma outra porta que sai diretamente para a rua. Agora sim, vamos lá conhecer o cinema e depois os dormitórios dessa linda mansão. Aqui então uma sala de cinema linda, maravilhosa, prontinha para você ver os vídeos do corretor da praia na sua casa. Olha só, gente, que lindo demais, que sofazão fantástico. Já é climatizada. Eu vou fazer um sacrifício aqui por você, tá bom? Eu vou sentar nesse sofá aqui, hein? Olha só. Ah, que sofá bom, gente. Sentadinho aqui no sofá. Você me desculpa, né? Tô usando a tua casa. Eu tô fazendo um teste pra você, né? O vídeo você já viu. Agora tô fazendo esse testezinho. A casa é demais, é fantástica, minha gente. Você tem que vir conhecer esse projeto. Condomínio de altíssimo padrão, tá, gente? Olha só. Que vista que você tem daqui. Daqui, meus caros, aqui onde é que eu estou, até a porta de lá, cara, tem 20 metros. Só para você ter uma noção, a fachada da casa tem aproximadamente 30 metros quadrados, só de fachada. Vamos lá conhecer? Olha só que interessante. Aqui é a primeira suíte e ela tem piso aquecido, meu caro. Ali está o disjuntor dela. Aqui então são duas camas de solteiro, grandes. Aqui tem muito espaço, botar seu note, fazer seu home office aqui. Aqui tem os armários, ó, bastante espaço aqui também. Aqui ela botou um nicho, ó, a regularizada colocou os carrinhos. Aqui é o banheiro da primeira suíte. Dá uma olhada aí. Olha que interessante, gente, esse chuveiro, ó. Olha só, um chuveiro a gás, estilo cascata, ele é bem alto. Isso dá mais potência para ducha, né? A casa é bem alta, toda ela tem 4 metros, né? Olha só que interessante um detalhe aqui, gente, ó. Isso aqui tudo abre, deixa eu te mostrar. Ó, você pode estar acordando de manhã, deixa eu abrir aqui. Você pode estar acordando de manhã, em vez de lavar o rosto, você pula direto na piscina. Ai, ah, é, tô brincando. Olha só, deixa eu abrir. Olha só. Acabei abrindo aqui tudo. Na frente de todas essas suítes, aqui é um corredor, ó. 4 suítes tem aqui. Na frente de todas elas tem essa porta-janela gigante que integra com a piscina, com o campo de futebol, com o pátio, com o laguinho, com os peixes, com tudo. Maravilhoso, né? E essa coluna aqui, gente, ó, foi preservada e foi feita já como parte de decoração da casa. Olha só, essa aqui e aquela outra lá. Bacana, né? Aqui é o quadro de luz. Aqui então, acessando a terceira suíte.
duas camas de solteiro, um nicho também aqui, ela é um pouco parecida. Na verdade é parecida, né, os móveis com a primeira suíte. Aqui também é o banheiro, só que cada banheiro tem um detalhe diferenciado. Vamos acessar agora então a nossa terceira suíte. Vamos lá, vem comigo. Quem é o vencedor que tá olhando até agora? Você é o comprador dessa casa, tô sabendo. Essa daqui é a terceira suíte e aqui já é uma cama de casal, né? Aqui já também é climatizada, todas elas são climatizadas, com ar-condicionado split, uma televisão, aqui o armário, os nichozinhos ali prontinho, mais armários aqui também, ó. E esse aqui é o banheiro da nossa terceira suíte. Piso aquecido também. Note aqui, ó, todas elas são com misturador quente e frio. Um nichozinho lá, chuveiro é igual também ali. E agora, você tá preparado? Tá com o coração preparado? Vamos entrar na suíte master? Vamos lá conhecer? Então vamos lá. Olha só, entrando aqui, o diferencial já é uma porta. Olha só, isso aqui é uma porta de fachada de casa de 3, 4 milhões, ó. Uma porta toda em laca preta, com puxador de aço covado aqui, de alumínio. Olha só. Gente, olha o tamanho do pé direito dessa suíte. Cara, 4 metros aqui tranquilamente. Linda, linda, linda demais. Aqui também tem outra coluna que faz parte da decoração aqui, ó. Olha que show. Deixei as cortinas fechadas para dar um arzinho assim mais de tranquilidade, mais escurinho, né? Para dar um ar assim de barra, como eu queria estar deitado ali. Tem até um frigobar aqui do lado, gente, você viu? Ó, climatizada também. Olha quantos armários a gente tem aqui, quantos guarda-roupa a gente tem aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6 portas gigantescas. Olha só, vem cá comigo. Aqui a gente tem uma penteadeira, ó, pra você colocar suas joias aqui, ó. Preparar o seu look. Ficar top, ficar arrasando pro dia da escritura, quando você comprar esse imóvel. Aqui, minha gente, olha só o tamanho do banheiro dessa suíte. Deixa eu te mostrar um detalhe aqui, olha só, vem cá. São dois chuveiros aqui, tá? Casal, dois chuveiros pro casal. Aqui são uma cuba também já pronta, toda ela inteiriça, quartzo branco, uma cuba de porcelana, torneira com misturador. Olha só, diferente. Muito lindo. Aqui tem mais, ó. Lindo demais, né? E esse aqui, meu caro, sou eu. Tudo bom? Boa tarde, prazer. Vamos lá conhecer mais, vem cá. Olha só, agora eu quero te mostrar a parte aqui do pátio da casa. A parte de infraestrutura da casa. Você vem comigo? Vamos lá? Sei que o vídeo tá longo, mas vamos lá que eu vou te mostrar. Cara, é um labirinto aqui, essa casa. Saí lá da suíte. Agora eu vou passar pelo cinema, passei pela cozinha, passei pela ilha aqui, passando pela sala de jantar e agora estou chegando aqui no pátio. Olha só que maravilhoso, cara, esse pé direito alto. Todas essas colunas aqui, ó, fazem parte tanto da estrutura da casa, como para a segurança, como também na decoração. Olha só que linda. Já pensou você sentadinho aqui, espreguiçando, na espreguiçadeira, mas você não é preguiçoso, tô brincando. Uma piscina linda demais. Eu vou dar a volta na piscina e você vai ver como ela é fantástica. Mas antes, deixa eu só te mostrar aqui no cantinho, ó, para não esquecer, não passar despercebido. Olha como faz vento aí, gente. Aqui a gente tem uma sauna seca, ó. Ela funciona, está funcionando. O proprietário guardou algumas coisas aí da piscina. Aqui está o sistema dela, gerador ali, funciona tudo certinho. E você também tem essa possibilidade de ter uma sauna em casa. Não é demais essa casa aqui? Parece um clube, tem tudo aqui, meus caros. Olha só, diferenciado. Olha só o tamanho dessa piscina. Lá a gente tem um deck molhado. Aqui a piscina ela tem 1,60 m. Ela tem cores, né? Parte com hidromassagem, não é demais? Deixa eu te mostrar a fachada da casa aqui, da piscina, gente, olha só.
casa fora do comum. Vamos conhecer mais? Não acabou ainda, olha só. Aqui a gente tem um campinho de futebol prontinho. Você que é jogador semi-profissional que nem eu, vai gostar de chutar umas bolas aí. Pode jogar à vontade. Só vou me abaixar aqui. Por quê? Porque se você é que nem eu, a bola não sai, meu caro. Tem tela em cima de tudo que é lá. Você pode chutar à vontade que você não vai chutar a bola fora do condomínio. Acabou os seus problemas, viu? Olha só que campo maravilhoso. E aqui, minha gente, olha só. Você que é amante da pescaria, que nem eu também, você pode sentar aqui, ó. O seu balancinho. Você não precisa pescar, meu cara. Você pode jogar comida pros peixes. Você pode conversar com eles. Ó. Vamos ver se eles vêm aqui. Um laguinho, ó. Olha o tamanho daqueles peixes ali, gente. E lá no final, ó, lá a gente tem uma cascatinha que eu quero te mostrar. Gente, são mais de 2 mil metros de terreno, 589 metros de área construída, lago artificial, com carpas exóticas. Olha só o tamanho desses bichos, gente. Olha aí. Prontinho. Você quer vir conhecer essa casa? Quer visitar esse imóvel? Chame agora mesmo um dos nossos corretores do time da A4 Imóveis e vem conhecer esse lindo e diferenciado imóvel. Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Vocês são demais. Vocês são os amores. Assistir o vídeo até o final. Agradeço de coração. Que você tenha uma excelente semana. Um excelente mês cheio de saúde, paz, sucesso e prosperidade. Até o próximo vídeo. Deus abençoe você, sua família. E tchau!